A arqueologia oferece à humanidade maneiras de ler nossa história para podermos compreender como chegamos até aqui. Seus achados ajudam pesquisadores e historiadores a construir e saber, costurando a teoria com os fatos. Porém, por vezes, as descobertas arqueológicas são feitas em lugares desertos onde ninguém imaginaria. Mas antes de começarmos esse vídeo, gostaria de lhe pedir, se ainda não é inscrito em nosso canal, que se inscreva, deixe o seu joinha no vídeo para nos ajudar. Já se inscreveu no canal e já deixou o seu joinha? Então agora confira comigo. O que eles descobriram no meio do nada chocou o mundo inteiro. Deserto de Gobi. A internet está repleta de mistérios e o Google Maps é responsável pela criação de muitos deles. Há alguns anos, por exemplo, um usuário da rede social Reddit publicou uma misteriosa imagem com várias figuras estranhas em meio ao deserto chinês, não demorando para que as pessoas aproveitassem o enigma para viajar nas mais diferentes teorias da conspiração. Por conta da distância, não é possível dizer com exatidão o material usado para fazer com que as estranhas faixas sejam vistas por satélites. Rumores cogitam possibilidades desde areia até placas metálicas de uma possível base de pesquisa militar, embora nada tenha sido comprovado até agora. Além disso, a pintura fez com que vários outros usuários procurassem marcas semelhantes no Google Maps, dando a origem a uma galeria de figuras aparentemente sem sentido e unidades secretas no meio do mapa. Um prato cheio para quem gosta de elaborar teorias. As hipóteses mais citadas envolvem sinais de alienígenas e réplicas da Área 51. Mas não é nada disso, pelo menos é o que afirma Natalie Walshover, especialista em mistérios espaciais. Em entrevistas ao Daily Mail, ela diz que todas as peças foram criadas para que os satélites espiões da China fossem calibrados com maior exatidão. Segundo a mesma fonte, esse tipo de satélite é muito utilizado por várias nações, o que inclui os Estados Unidos, o que não significa que realmente existem planos de ataques espaciais. Esfera gigante. O achado do cientista bósnio Semir Osmanagić, também apelidado de Indiana Jones, ocorreu na cidade de Zavidović, em uma área de floresta da Bósnia e Herzegovina. De acordo com The Telegraph, a esfera possui um alto teor de ferro e um raio de 1,2 m a 1,5 m. Osmanagić acredita que a pedra prova a existência de uma civilização perdida avançada que remonta a mais de 1.500 anos atrás. Segundo seu colega pesquisador, Semir Osmanagić, a região costumava ter muito mais esferas do tipo até o século XX, porém muitas foram aparentemente destruídas na década de 70, pois acreditava-se que havia ouro escondido no seu interior. No meio científico, nem todos concordam com a teoria de Semir Osmanagić. O pesquisador Mandy Edwards, da Escola de Ciências Ambientais, Atmosféricas e da Terra, da Universidade de Manchester, disse ao meio online que a rocha não parece ter sido produzida pelo homem. Para ele, trata-se de uma esfera formada pela precipitação de cimento mineral natural dentro dos espaços entre os sedimentos grãos, um processo conhecido como concreção. Lago Mágico. Se você pensa que os lagos não são capazes de ter grandes segredos, você está enganado. Para provar isso, nós vamos falar da porção de água que surgiu no meio do nada, na Tunísia, em 2014. O país fica bem no norte da África e possui uma grande extensão de desertos. Naquele ano, a seca ainda estava muito forte, então ninguém esperava que um lago fosse surgir do nada. Mesmo assim, em agosto, uma grande concentração de água surgiu na região de Gafsa, a 360 quilômetros de Tunis, capital do país. A descoberta foi feita por Med Bilel, enquanto ele voltava de um casamento no norte do país. O lago não estava lá dias antes, então de onde é que ele surgira? Rapidamente, a notícia se espalhou e virou uma atração turística, principalmente por conta do calor, que era próximo aos 40 graus Celsius. Isso se tornou um problema, já que a região de Gafsa é rica em fosfato, usado em fertilizantes, pesticidas, detergentes, fósforos e armas químicas, ou seja, não seria muito aconselhável nadar nas águas desse lago. A galera ignorou esses avisos e nem mesmo a alta concentração de algas que surgiu poucos dias depois afastou os curiosos. Esse detalhe pode significar que as águas estavam paradas e não sendo renovadas, sendo potencialmente perigosas e contaminadas. Acredita-se que um leve tremor de terra possa ter aberto uma fissura que encontrou um bolsão de água subterrâneo e jogou toda essa massa líquida para a superfície. O lago de Gafsa possui profundidade de até 18 metros e cobre uma área de 1 hectare. A galera da redondeza adorou a novidade. Monumento Buzludza. Durante quase 500 anos, a partir do século XIV, a Bulgária foi um país subjugado sob o domínio do Império Otomano. Só que por volta do ano de 1877, a Rússia, querendo ter acesso ao Mar Mediterrâneo e à Península Balcãs, resolveu atacar o Império, dando uma espécie de liberdade à Bulgária. No meio dessas lutas, ocorreu uma batalha que ficou famosa, quando apenas 7.500 soldados, sendo 2.500 russos e 5.000 búlgaros, enfrentaram e derrotaram 38 mil inimigos em um sangrento combate. O lugar dessa guerra tornou-se quase sagrado para o povo búlgaro, e devido à ajuda conseguida na guerra, esse país tornou-se um devotado e querido aliado da Rússia, seguindo seu mestre sem questionamentos. Quando o comunismo vivia na sua época de ouro, diversos países integraram a União Soviética e um dos mais fiéis seguidores da Rússia era a Bulgária, com toda a gratidão que poderia ter. Por isso, a Rússia escolheu o local da memorável batalha para erguer um dos mais singulares e futurísticos prédios do mundo, que simbolizaria o poderio do comunismo e seria frequentado pelas principais cabeças da União Soviética. O prédio, que foi construído em um lugar chamado Buzludza, uma palavra que significa gelado, é uma construção diferente de tudo, com formato de disco voador. Ele se localiza em um morro a mais de 1.000 metros acima do nível do mar, no meio do nada, onde nevascas caíam, impedindo a ida e vinda de qualquer pessoa. Então, veio o declínio do comunismo e o local, que era símbolo desse poder, o Martelo de Londres. Esse martelo primitivo preso numa rocha foi descoberto em 1934 por Max e Emma Hahn, enquanto faziam um passeio. Como leigos que eram, entregaram a descoberta nas mãos de uma equipe de arqueólogos que dataram a rocha em mais de 400 milhões de anos e o martelo em mais de 500 milhões, muito mais antigos do que o primeiro registro de civilização humana na Terra. Um fato bizarro é que uma parte do cabo do martelo já estava se transformando em carvão. A cabeça do martelo é constituída por 96% de ferro, um valor de pureza muito mais elevado do que a natureza é capaz de produzir. É claro que essa descoberta interessou particularmente aos criacionistas. Obelisco inacabado. O maior obelisco foi descoberto na região norte do Egito Antigo. As pedreiras de Aswan abrigam um obelisco inacabado, que tem confundido cientistas e historiadores. Sua descoberta tem dividido a comunidade acadêmica, como os arqueólogos, argumentando ali que uma mulher faraó, Hatshepsut, mãe adotiva do profeta Moisés, deve ter sancionado a sua construção. Engenheiros modernos afirmam que os egípcios dinásticos simplesmente não poderiam ter tecnologia necessária para erigir tal estrutura. É quase 1/3 maior do que qualquer obelisco egípcio antigo já erguido. Se concluído, ele teria medido cerca de 42 metros e teria pesado cerca de 1.200 toneladas. Além do problema de moldá-lo, como teriam presumido para levantar para fora da pedreira? Declarou férvia Brian Forrester, um dos especialistas mais reconhecidos do mundo sobre o assunto. Surgiu uma fenda na pedra, o que era inaceitável para um obelisco. Não se pensava nem mesmo em reparar. Ela tinha que ser perfeita por inteiro. Desapontados, os trabalhadores simplesmente abandonaram a obra. 3 lados estavam prontos, com exceção das inscrições. A parte de baixo permaneceu ligada à rocha principal, deitada. Além da curiosidade, esse obelisco traz um enorme valor histórico. Por causa dele, estudiosos puderam compreender melhor como os egípcios construíam os obeliscos. Mas e aí? Curtiram o vídeo? Se você gostou desse vídeo, se inscreva em nosso canal, deixe o seu joinha e compartilha pra geral. Vale lembrar também para você não esquecer de ativar o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E que tal a gente fazer uma maratona? Na tela você pode conferir vários vídeos que a gente recomenda você assistir. Eu estou te esperando em cada um deles. Valeu e até a próxima!